O Deus dos cristãos, Deus da minha infância, não faz amor. Talvez o único Deus que nunca fez amor entre todos os deuses de todas as religiões da história humana. Cada vez que eu penso nisso, eu sinto pena dele. E então perdoo por ter sido meu super pai castigador, chefe de polícia do universo. Penso que, afinal, Deus também foi meu amigo naqueles velhos tempos, quando eu acreditava nele e acreditava que ele acreditava em mim. Então prepara a orelha na hora dos rumores mágicos, entre o pôr do sol e o nascer subir da noite, e acho que escuto suas melancólicas confidências. Dono de nada, dono de ninguém, nem mesmo dono das minhas certezas. Sou minha cara contra o vento, a contravento. E sou o vento que bate minha cara. Hehehe.